vai mudar. Não adianta tentar disfarçar ou duvidar. A verdade é que Jesus está para voltar. A Bíblia diz que no piscar de olhos vai acontecer tudo isso que hoje os seus olhos podem ver. Terremotos, furacões e mortes sem cessar. Anunciam que a hora vai chegar. Mas contra filhos. Vocês ouviram que onde Cristo está vindo, já agora muitos anticristos têm surgido. Por isso, sabemos que esta é a última hora. Jovens, despertai, é a última hora. Filhinhos, já é a última hora. Estamos vivendo os últimos dias. Esse período de tempo que a Bíblia
salvação, ano aceitável do Senhor, dispensação da graça, tempo da oportunidade, fim dos séculos ou última hora. A Bíblia diz que esse tempo é marcado por alguns sinais, como? Aumento da iniquidade, esfriamento do amor, guerras, terremotos, pestes, mudanças climáticas, falsos profetas, falsos cristãos. Destruição da família, pais contra filhos e filhos contra pais. Porém, para a igreja verdadeira, é um tempo de promessas recumpridas. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e vossos velhos sonharão. Durante esse período, a igreja tem a missão de proclamar o Evangelho, ser uma igreja santa, sóbria e vigilante, guiada pelo Espírito de Deus. Por isso a Escritura diz: desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. É tempo de despertamento. Despertai jovens, despertai homens, mulheres e crianças. Os sinais da última hora estão se cumprindo. São os sinais da vinda de Jesus. Logo a trombeta soará. Os mortos em Cristo ressuscitarão. Os vivos em Cristo serão transformados. E juntos seremos arrebatados para o encontro com o Senhor dos ares. Aleluia, quem pode glorificar o nome do Senhor por essa singela cerimônia, mas contudo feito com muita sinceridade, com muito amor à obra do nosso Deus. Quem glorifica o nome do Senhor? Aleluia. Nós queremos agora que esses jovens virem de frente, que nós vamos consagrar esse fardamento também, adquirido com muito esforço, mas estão todos aqui, bem celestial, a ti seja a honra, glória e louvor. Aleluia, Pai, tudo aqui é para Ti, Senhor. A vida de cada um de nós é para Ti, a vida desses jovens, destes adolescentes que acabaram de ensinar, Pai, que acabaram de coreografar, sabe, tudo para a glória de Ti, Senhor. Meu Deus, nós queremos apresentar a Ti este fardamento, consagrar a Ti, consagrar ao Teu serviço, consagrar ao Teu louvor. Aleluia, tu sabe dos esforços empreendidos por cada família para fardar o seu filho, para fardar cada um. Por essa justiça coloquei.
meu capacete é a salvação.